Amanhã. O charme e o som de uma época apaixonante. Direto do Rio de Janeiro dos anos 30 para todo o Brasil do século 21. Cassino da Urca. Um especial em homenagem às apresentações de grandes artistas como Carmen Miranda, vividas neste inesquecível palco musical. Cassino da Urca. Amanhã, às 11 da noite, aqui na TV Aparecida.